Vamos falar um pouquinho hoje sobre o imposto de renda na atividade rural. A atividade rural é uma declaração que é feita juntamente com a declaração normal de todos os contribuintes do imposto de renda de pessoas físicas, onde que nós temos um limite diferenciado dos demais contribuintes, onde que todo o agricultor está obrigado à sua declaração se ele tiver um faturamento superior a R$ 142.798,50. Se esse produtor ele for casado, conforme seu regime de casamentos, esse valor dobra. Então vamos lá para a casa de R$ 285.000. Também temos, conforme o regulamento de imposto de renda, todo produtor rural que tem um faturamento superior a R$ 4.800.000, ele está sujeito a fazer o livro eletrônico do produtor rural, onde que tem toda uma contemplação de receitas e despesas, pagamentos e recebimentos. Na atividade rural, nós temos duas formas de tributação. Nós temos a tributação entre a receita menos a despesa, onde que a despesa também é considerada como despesa os investimentos, e também podemos optar por um desconto que a gente chama de desconto padrão de 20%. Depois, tendo esse valor, nós vamos para a tabela. Vamos comentar um pouquinho sobre o que é a despesa na atividade rural. A despesa na atividade rural é tudo aquilo que eu gasto para o desenvolvimento da minha atividade. Vamos pegar aqui, por exemplo, eu tenho uma granja de suínos. Essa granja de suínos, tudo que eu utilizar para o tratamento dos suínos, seja a energia elétrica, seja o trato, seja a reforma, seja a conservação, seja a construção dessa granja, ele é despesa. Os veículos que eu utilizo, que eles sejam utilitários, ele também é despesa, seja a compra deles, seja a sua manutenção, seja o seu pneu, enfim, né, o trator, todas as máquinas, equipamentos, quer dizer, tudo que efetivamente eu utilizar para o desenvolvimento da minha atividade, ele é uma despesa. Se eu tenho empregados, ele é uma despesa. Daí você faz o cálculo e no final você tem o resultado. Depois vai para a tabela de imposto de renda, onde que daí nós temos aí alíquotas de 7,5% a 27,5%. A sugestão seria, se você é agricultor, tem essa atividade, tem um faturamento superior a 150 mil ou R$ 280.000 por ano, procure um profissional da contabilidade para melhor orientar. Até porque nós temos agora, aqui desde o ano passado, aqui junto à Delegacia da Receita Federal de Joaçaba, onde eles estão desencadeando algumas ações de notificações aos produtores para apresentar suas declarações. Temos visto aqui no nosso município, como também na região, aí, várias situações onde que o pessoal está recebendo notificação. Sempre é bom, antes de você receber a notificação, você se apresentar para o fisco. O produtor rural, ele tendo uma organização, tendo um acompanhamento, ele mesmo tendo um agronegócio hoje com um faturamento superior e também o agronegócio com os valores um tanto quanto elevados, mas ele tem várias oportunidades de fazer sua declaração, prestar contas ao leão e também não pagar o imposto. Procure um profissional de contabilidade, com certeza ele está habilitado, ele vai melhor orientar para você não se incomodar lá na frente com o chamado leão da Receita Federal.